Olá, boa noite. Sejam todos bem-vindos à terceira noite de apresentação do terceiro CONEXBio, Congresso Nacional de Ensino de Ciências e Biologia Online, que ocorreu nos dias 21, 22 e 23 de novembro de 2022. Esse evento é mais uma organização do BioDES Cursos Digitais, com apoio científico da Wise Editora, especializada em publicações de e-book acadêmico e do Journal Education, a revista científica multidisciplinar com publicação de fluxo contínuo. Então, já vá aproveitando, envie o link para os seus amigos para participar desta palestra. Aproveite, inscreva-se no canal da BioDES, ative as notificações, clique no gostei. Hoje a gente tem a honra de convidar para participar da palestra, né? É a nossa sétima palestra, com o título Divulgação Científica e o Diálogo com a Comunidade, o professor mestre David Alvarenga Lima. O professor David, ele possui licenciatura em Ciências Biológicas pela Universidade Federal do Piauí. Atualmente é doutorando no programa de pós-graduação em Ciências da Saúde pelo Instituto Renner, Rancho da Fiocruz, de Minas. No seu projeto de pesquisa, ele trabalha com a montagem de transcriptomas de cepas de Trypanosoma cruzi com resistência in vivo e in vitro ao besonidazol e a investigação de mecanismos que envolvam fenótipos de resistência. Ele possui experiência em biologia molecular, padronização de protocolos de extração de DNA vegetal, bioinformática, parasito com ênfase em análise de transcriptos diferenciados expressos em leishmania e a integração de dados de rede, de interação de proteínas de leishmania, e já participou da organização e execução de eventos de divulgação científicas para públicos gerais. Ele possui uma larga experiência na Fundação Oswaldo Cruz, com utilização de sequenciamento de sangue na taxonomia molecular e na reconstrução filogenética, relacionado ao geoleishmaniose no Instituto Renner, da Fiocruz de Minas, em treinamentos de análise de dados e de sequenciamento de alto desempenho, na montagem e anotação e a sublinhação de genoma. Então, a gente consegue perceber que a palestra promete, né? Em nome de toda a comissão do terceiro CONEXBio, eu agradeço muito a participação do professor David Alvarenga, né, por ter aceitado o convite, estar aqui hoje com a gente e vir falar um pouco, né, sobre essa temática da divulgação científica e o diálogo com a comunidade. Aos participantes, nosso muito obrigado antecipado, né? Pode deixar as suas perguntinhas no chat para a gente poder conversar e discutir um pouco com o professor ao final da palestra. E o meu muito boas-vindas ao professor David. Passo a palavra ao professor e sinta-se à vontade. Muito obrigado, Fabrício. Apresentação longa, acho que a descrição ficou meio comprida mesmo. Como foi apresentado, né, eu sou doutorando no programa de pós-graduação em saúde e a minha área é mais bioinformática e biologia molecular. Mas por conta da minha formação, eu sempre participei muito de eventos de divulgação científica, eventos de extensão dentro da própria universidade e hoje em dia, até eventos da própria Fiocruz com esse objetivo de divulgação científica. Então, hoje eu considero meio que é uma área paralela à minha área de formação original, que é a área de divulgação científica em si, certo? Então, eu já vou começar a projetar aqui alguns slides que facilita. Não sei se já dá para ver direitinho.
dá para ver pelo que eu tô olhando aqui. Então, mais uma vez, boa noite. Eu quero falar com vocês aqui sobre divulgação científica e comunicação da ciência em uma abordagem um pouco diferente. Eu vou começar falando um pouco da teoria por trás da divulgação, mas coisa bem rápida, só para que a gente tenha uma noção mais comum do que é a divulgação científica, para depois partir para exemplos de divulgação científica em diferentes mídias, tanto mídias presenciais quanto mídias digitais. Então, são dois pontos que eu quero destacar aqui que eu acho que valem a pena. A estrutura da apresentação vai primeiro sobre o conceito da divulgação científica, a importância que ela tem, o público para quem se pretende divulgar, as formas de divulgação científica, e logo depois a gente vai falar um pouquinho sobre as mídias, quais mídias estão sendo mais utilizadas ultimamente e quais eventos mais importantes a gente tem, ou pelo menos que são mais divulgados, ou os que eu já tive experiência em participar para a divulgação científica. E ao final vamos ter algumas considerações finais. Então, para começar, a primeira coisa que a gente tem que levar em conta é o conceito do que é divulgação científica. Existe uma grande diferença quando a gente fala de divulgação científica e disseminação científica. Uma coisa é difundir conhecimento científico para públicos não especializados. Ou seja, quando a gente conversa com pessoas que não trabalham com ciência, que elas não têm uma formação nessa área e que provavelmente não vão trabalhar nisso ou não pretendem trabalhar nisso. Quando a gente fala com esses públicos, a gente está falando de divulgação científica. Quando a gente fala com pessoas que são nossos pares, ou seja, pessoas que estão na mesma graduação, pessoas que participam da mesma área de pesquisa, mesmo laboratório, um congresso que a gente vai, isso já não é divulgação científica, isso é disseminação científica. E é muito importante fazer essa diferenciação por conta da linguagem. A forma que se fala ciência para quem não trabalha com ciência é completamente diferente de falar ciência para quem já trabalha com ela. É bem mais fácil, vamos colocar dessa forma. Da mesma forma, é uma dificuldade que a gente vê muito comum em pesquisadores já renomados. Quando pesquisadores que já têm uma ampla carreira em sua respectiva área, eles têm uma dificuldade muito grande de adequar a linguagem deles para falar para um público distinto. Isso a gente percebe muito, tanto em eventos, quando vai um pesquisador para um jornal, por exemplo, para uma rádio, e vai falar sobre determinados temas que são mais complicados, a gente muitas vezes esbarra nisso. Pessoas que têm um conhecimento muito profundo em determinada área, mas que têm dificuldade para poder passar ele para quem não tem o mesmo grau de estudo, ou pelo menos não conhece tanto da mesma área. E é aí que entra a divulgação científica. E esse conceito é muito importante de ser colocado. E aí que vem que a gente coloca aqui a base do modelo de comunicação científica, que é essa comunicação científica, que é o jeito de se falar de ciência, ele pode ser feito para dois públicos distintos. Pode ser feito para cientistas ou para o público em geral. Quando a gente fala para cientistas, a gente fala de disseminação científica. E essa disseminação pode ser horizontal, seja intrapar ou extrapar. Como é que é isso? Intrapar é quando a gente fala para pessoas que são da mesma área da gente. Então, pessoas que são da biologia molecular falando com pessoas que trabalham com biologia molecular. Gente que é da biologia molecular falando um pouco com quem trabalha com imunologia. São áreas mais semelhantes. É completamente diferente se você for falar com quem trabalha com zoologia, com botânica. Alguns termos as pessoas vão saber, mas não todos. E isso é o que faz a diferença, né, de comunicação intrapares para extrapares. Já quando a gente fala de comunicação científica, para o público em geral, a gente entra na divulgação propriamente dita. Essa comunicação, essa divulgação, ela só vai
acontecer de forma vertical. Onde a gente vai ter dois exemplos, o jornalismo científico e os museus de ciência, biblioteca, programa de TV, etc. Jornalismo científico é quando uma notícia que a gente vai pegar, por exemplo, no Jornal Nacional, ele vai repassar alguma informação sobre o coronavírus, é necessário que exista esse conhecimento de jornalismo científico para que seja passado de uma forma mais correta, certo? Então é crucial que aconteça essa noção de jornalismo para poder falar de um assunto mais específico. E os museus, bibliotecas e programas também entram nisso, mas é o tipo de responsabilidade diferente em relação à comunicação que é realizada nesses veículos. Mas aí entra, para quê que é importante a divulgação científica? E aí onde entra em muitos aspectos que a gente não para pensar muitas vezes, que é a ciência que está no cotidiano das pessoas. Apesar de a gente estar falando com pessoas, muitas vezes, que não têm formação na área, elas precisam ter uma noção para questões do dia a dia. Por exemplo, saber que produto de limpeza ela não pode sair misturando, porque pode gerar algum gás perigoso, como lidar com determinadas criaturas que aparecem, lidar com serpentes que vão aparecer em casa, manejo. Então, tudo isso é ciência e é necessário que as pessoas tenham uma noção da importância disso. E aí é onde entra a conscientização da população. Uma população que entende a importância da ciência, ela vai lutar por ela. Então, todos aqueles cortes que a gente teve nos últimos anos, muita gente ouvia falar dos cortes e falava, ah, tá, e daí? O que, que eu estou perdendo com isso? Então, muitas vezes a pessoa não tinha noção que um corte na ciência afeta a vida dela, na produção da vacina, na produção, na criação de produtos que vão chegar até a população. Então, a conscientização está diretamente ligada por essa luta pela ciência. Você não protege aquilo que você não conhece. Então, é muito difícil você ter apoio da população para defender a ciência se ela nunca viu um produto chegar na mão dela. Se ela nunca viu, nunca teve contato com quem está dentro da academia produzindo. Então, tudo isso é muito importante que a gente tenha em mente quando está falando de divulgação científica. Outro ponto que veio mais à tona nos últimos anos é a questão da saúde da população. Tudo que é produzido dentro da ciência, em relação à saúde, às vezes demora muito para chegar na população. Remédios, vacinas que demoram mais tempo para produzir. Então, às vezes, a pessoa fica tão distante desse produto que não tem nem importância. E também surgem discursos que não são desmentidos pelos cientistas. A pessoa fica assim, ah, tá falando bobagem, por que eu vou dar importância para isso? Só que é bobagem para você que conhece daquele conteúdo, não para quem nunca ouviu falar. Então você precisa dar importância para quando aparecem notícias falsas, absurdos que a gente vê sendo propagados em redes sociais. Então isso é nosso papel, sim, desmentir quando aquilo está errado, e mostrar a coisa correta. Claro, tem um ponto também de... É complicado você falar com quem não quer ouvir. Mas tem muitos casos em que a gente consegue, sim, falar com as pessoas e levar conhecimento para elas. Trazer o que a gente trabalha como uma experiência mais próxima. Isso entra muito nesses movimentos anti-vacina que cresceram nos últimos anos. O Brasil sempre foi um exemplo de vacinação. E, de repente, as pessoas passaram a ter medo de vacinar. Por que isso? Isso é muito esquisito, não faz sentido. Então, se você começa a olhar por esse ângulo, é porque, basicamente, os cientistas ficaram em silêncio por muito tempo, e quando começaram a falar, as pessoas não deram importância para o que era dito. Então, são discursos, são espaços que foram abertos à comunicação que são difíceis de ser reconquistados. Então, a gente precisa manter esses espaços ocupados para que sejam ouvidos. A reunião da SBPC, que é a Sociedade Brasileira pelo Progresso da Ciência,
todo ano eles fazem esse encontro e eles sempre dão muita importância para projetos de divulgação científica. Então é bem legal de acompanhar e sempre tem atividades nesse sentido. Aí agora falando do público. Então, para quem divulgar? Como eu já falei anteriormente, né, reuniões, simpósios, congressos não é divulgação científica. Então, não é desse público exatamente que a gente está falando aqui agora. Nosso objetivo maior é como conversar com o público em geral. E aí, onde entra? Quem é esse público? Escolas, as praças, ao ar livre, atividades em ambientes mais fechados também serve. E aí entra um outro ponto. Estamos falando com criança? A gente está falando com adolescente? A abordagem é outra. A forma que a criança absorve conteúdo é muito diferente da forma que o adolescente absorve conteúdo. E outra, questão de época. Um adolescente, 10 anos atrás, absorve conteúdo de uma forma diferente do adolescente de hoje em dia. Porque a gente percebe muito o efeito das redes sociais em cima disso. A gente consegue ir nos anos para trás, as músicas eram mais longas, os vídeos eram mais longos, as pessoas tinham mais paciência para ouvir uma música até o final, assistir um vídeo até o final. Quando começa a vir outras redes sociais que focam em informação rápida, em consumir conteúdo rápido, as pessoas param de prestar atenção em conteúdos mais longos. Então você vem, aí vem TikTok, vídeos de segundos. Aí vem Reels do Instagram, segundos. Então são mídias que são complicadas de se bater, porque elas geram um resultado muito rápido. Então se você quer falar com esse público, você tem que também dar um resultado rápido para ele, interação rápida. É diferente de um público mais de alguns anos para trás, que não se importava tanto com isso. Músicas de 5 minutos são muito longas hoje em dia. A maioria das músicas, os grandes sucessos, tem 2,5, 3 minutos de música. Então, tudo isso está interligado com essa velocidade que a gente tem hoje. Até quando a gente escuta um áudio WhatsApp duas vezes acelerado, porque a gente não tem paciência de esperar um áudio até o final. Então, tudo está muito acelerado. Isso impacta no cérebro das pessoas. Então, a divulgação científica precisa ser pensada de uma forma que ela abarque isso também. E aí a gente entra nas formas de divulgação científica. Aí a gente tem tanto as mídias digitais, eu coloquei só algumas aqui, não vou falar de todas porque eu não tenho experiência com todas elas, e eventos. As mídias digitais, eu vou focar aqui no YouTube, Instagram, Spotify, Deezer, sendo que Spotify e Deezer na forma dos podcasts, principalmente. E o YouTube na forma dos canais, são bem divulgados, eles são bem conhecidos. Muitos que hoje são podcasts nasceram no YouTube, por exemplo. E o Instagram, que é mais baseado em imagens. Então a gente vai ter três grandes mídias que vão dominar a parte da divulgação científica: vídeo, imagem e áudio. Tá? Então, vale a pena pensar que cada tipo de mídia, a forma de divulgar ciência é diferente. E a gente vai ter os eventos. Eu trouxe aqui dois, que eu já participei, então eu tenho mais propriedade para falar, que foram as feiras de biologia que aconteceu que acontece ainda no Departamento de Biologia, na Federal do Piauí, onde atrai muitos alunos, um público muito grande, e é um evento bem bacana. E a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que é considerada o principal evento de divulgação científica que a gente tem no Brasil, hoje em dia, inclusive com o verbo do CNPq e tudo mais. Falando primeiro do YouTube, a gente pode levar em conta alguns pontos, que são, eles têm diferentes padrões de vídeo. Existem YouTubers que investem em vídeos mais longos, outros investem em vídeos mais curtos. Depende muito de qual público você quer fisgar com isso. Um exemplo que a gente tem aqui é o Pirula. O Pirula, ele é um youtuber que faz muitos vídeos com a temática de zoologia e evolução, mas ele tem um público mais
fixo, porque os vídeos deles são muito longos. Então, são vídeos de quase uma hora de duração. Isso acaba afastando muita gente de pegar esse conteúdo. Mas a gente tem outros que são bem mais curtos. Por exemplo, Nunca Vi um Cientista em Nerdologia, que tem vídeos mais curtos, de 12, 20 minutos em torno, mais ou menos. E esses são vídeos que cativam as pessoas, que elas conseguem iniciar, ficar presas e terminar sem se cansar. Então é bem legal ter essa noção de tempo. Quando a gente está fazendo um vídeo, considerando um público que a gente quer pegar. Outro ponto, a contextualização com temas da atualidade. Muitas vezes, o que pega o público mais jovem é a contextualização com a cultura pop. Então, o Nerdologia cresceu muito nesse sentido. Ele sempre, no início do Nerdologia, que é o canal do Átila, o Átila ficou conhecido na pandemia por conta das notícias com o coronavírus e tudo mais. Mas ele já era bem conhecido no meio nerd, geek, por conta de vídeos com quadrinhos, vídeos com super-heróis, tudo isso com um olhar científico. Então, é uma pegada que fez crescer bastante. O Nunca Vi um Cientista, as meninas partem muito de uma visão de tirar dúvidas de coisas do cotidiano. Então, elas pegavam na cultura pop coisas como Masterchef. Ah, como é que é feito um bolo perfeito? Elas iam lá nas questões do Masterchef, iam discutir sobre fermento, a base biológica do fermento, como é que funcionava. Então, ela também pegava cultura pop, só que um outro público ao mesmo tempo. É um público mais dos reality shows e tudo mais. O Papo de Primata é um canal que fala basicamente de evolução, e ele prezou bastante pelo contato com os inscritos dele. Então, muitas lives ele fazia, acho que ele ainda faz, muito contato com o público que segue ele, respondendo dúvidas e tudo mais. Então, ele focou muito nesse ponto. E tem também o biólogo Henrique, que teve um outro público. O Henrique, ele já focou muito em trabalhar com serpentes. Então, ele trabalha com serpentes peçonhentas e tudo mais. E o foco dele é principalmente pessoas do interior, pessoal que trabalha no interior, em roça, e encontra serpentes e não sabe o que faz. Como é que lida com elas? Se elas são venenosas, se não são, o que faz com elas? Então, ele acabou crescendo muito nesse nicho, e é muito bacana ver depoimentos de pessoas do canal dele, que são pessoas que realmente não têm formação acadêmica, mas que aprenderam muito de como reagir quando encontram serpentes no dia a dia delas. Então é bem legal. E o que tem em comum a todos eles é a questão da construção de um roteiro de planejamento. Nenhum deles vai gravar um vídeo sem ter noção do que vai falar. Muitas vezes você demora muito mais construindo um roteiro e planejando o que vai ser dito do que gravando o vídeo propriamente dito. É bem legal destacar esse ponto. Partindo para o Spotify, Deezer e a mídia de podcasts. Quando a gente fala de áudios, a forma que mais fácil de pegar ouvintes são os podcasts, que ganharam bastante força nos últimos anos. A gente tem também os audiolivros, só que o público é diferente. O pessoal do audiolivro já são pessoas que querem livros mais de literatura, tem um outro científico, mas é mais raro. E não é tão difundido quanto os podcasts. O público é muito menor. Então, o que mais se destaca quando a gente fala de mídia de áudio são os podcasts. Geralmente, Spotify e Deezer, mas os agregadores costumam espalhar eles em várias mídias. Eles costumam ter uma duração variável. Isso que é muito importante. Tem podcasts que duram uma hora, duas horas. E tem podcasts que são 10, 15 minutos. Então, varia muito de para quem você está gravando. Para quem você está gravando, e isso inclui também que formato você está gravando. Se você está fazendo entrevista, são diálogos roteirizados, qual a linguagem desses diálogos, é para quem é especializado, não é. Então, tudo isso é levado em consideração na gravação do podcast. Eu trouxe aqui três.
Um é o Dragões de Garagem, que eu considero um dos mais famosos podcasts científicos que a gente tem. E eles são um pouco mais longos. Eu acho que eles têm em torno de uma hora, geralmente, a maioria dos episódios. Não lembro muito bem, porque eu não sou um consumidor tão assíduo dele. Mas ele tem essa pegada de falar simples e ele costuma fazer muitas entrevistas. Então, eles têm sempre uma pauta, mas que eles são livres para poder sair da pauta, conversar de outros temas. Então, é um diálogo bem aberto. A gente tem também o Alô Ciência, que é um dos mais conhecidos também. Eles têm plataformas também no YouTube e, se não me engano, no Instagram. Então, é bem bacana de se acompanhar dessa parte. E, inclusive, eles fazem entrevistas com políticos em relação a como que eles vão lidar com o investimento em consciência. Então, eles permeiam muitos assuntos que vão desde a parte política a explicações simples com ciência. Eles fazem também vídeos no YouTube curtinhos, de explicações e tiradas de dúvidas. E a mídia de podcast, que eu trouxe também, que é a nossa, aqui da Fiocruz Minas, que é a gente do René Rachou, a gente começou ano passado, na verdade foi durante a pandemia, mas não foi bem ano passado, que é um projeto do nosso podcast, que é o Focadinho de Ciência. A gente fez um trocadilho com o jeito mineiro de falar, é pouco, né, que é cadinho, com o produto de laboratório que a gente usa, e a gente colocou ele no formato de pílulas, ou seja, tem durações bem curtinhas, e a gente focou em responder perguntas sobre a pandemia. Então, o que a gente fez? A gente abriu um canal de tira dúvidas, tanto pelo site da Fiocruz, quanto do contato de e-mail que a gente entregou para as pessoas, e a gente construiu um roteiro de episódios baseado nas dúvidas das pessoas para poder criar um roteiro para o Cadinho de Ciência. Então, foi legal porque a gente foi montando os episódios à medida que a pandemia foi avançando e as dúvidas das pessoas foram acrescentando durante a pandemia. Então, a gente fez uma temporada com 6 episódios, sendo o primeiro sobre a importância da vacinação, depois sobre a confiabilidade das vacinas, por conta das notícias que foram saindo nas mídias, depois sobre os efeitos colaterais que foram aparecendo nas pessoas à medida que elas foram se vacinando. Depois que a coisa foi passando mais um tempo, quem já vacinou, o que fazer, se já podia tirar a máscara, se não podia. A gente falou um pouco sobre isso. A gente dedicou um episódio só sobre fake news por conta da quantidade que apareceram, que foram surgindo nas redes sociais. E um sexto episódio que a gente fez sobre as variantes do Covid. Então, a gente falou tanto das variantes e o motivo de ter uma terceira dose. Na época era a terceira, né? Depois veio a quarta. Mas a lógica foi a mesma. Então, existe uma cronologia aqui nos episódios que foram lançados com o tempo e pode ver que eles são curtinhos. Então, 5 minutos, 4 minutos, 3. Por que a gente fez episódios tão curtos? O nosso objetivo aqui era que esses episódios pudessem ser transformados em áudios de WhatsApp e pudessem ser disparados. Então, você pegou um episódio, transformou num áudio de WhatsApp e joga em grupo, a pessoa vai passando de grupo em grupo e assim conseguir espalhar o máximo possível. Uma outra coisa que a gente foi olhando também foi contato com rádios para poder colocar entre uma música e outra, intervalos. Então, é um ponto que a gente viu. Nosso público, ele quer informação rápida e prática. A gente não pode perder muito tempo. Então, a gente focou em tirar essas dúvidas que eram mais comuns e espalhar no maior nível de veículos possível, para as pessoas poderem entender. Partindo agora para o Instagram, quando a gente fala de divulgação científica a nível de imagem. Quando a gente vai utilizar o Instagram, a gente vai basicamente usar fotos. Então, quando a gente quer passar uma informação, é por meio de fotos. Essas fotos, isso eu estou falando antes do Reels e tal,
essas fotos elas têm que ser chamativas, têm que ser resumidas e têm que ser bonitas. Então, são coisas que são importantes que a gente tenha em mente quando vai criar uma página no Instagram, vai ter que administrar. É, pensando nisso, o que é que ganhou muita força no Instagram? Os cards. Os cards são aquele conjunto de fotos que eles têm um início, meio e fim. A gente vai passando 7 fotos seguidas no Instagram e eles têm uma historinha, tem muita tirinha que é divulgada assim, informação prática que é divulgada dessa forma também. E, além dessas informações, mais pra frente chegou o Reels. O Reels eu achei mais complicado porque ele entra na categoria meio de TikTok. Então ele é um vídeo curto que tenta dar informação rápida. Eu não trouxe esse tipo de mídia aqui porque eu não tenho experiência nessa parte. Então não conheço divulgadores científicos que trabalham com TikTok, apesar de muitos desses aqui até terem no TikTok, mas eu não acompanho, eu não tenho muita noção, então preferi não falar disso. Mas, hoje em dia, o Instagram está um mesclado. A gente tem tanto divulgação por imagens quanto por vídeos curtos. Então, a gente vai ter tanto esses cards quanto os Reels. Além disso, o Instagram ele tem uma outra ferramenta que são os Stories. Os Stories eles são muito bacanas porque eles têm uma interação com os seguidores. Então, dá um ar de pessoalidade para a página. Então, por meio daquelas caixinhas de perguntas, quem está no Instagram consegue pegar a dúvida dos seguidores mais fácil e corrigir de forma mais simples e dar informação de forma mais rápida. Coisa que, para um podcast, por exemplo, é mais complicado, porque tem que ser mandado um e-mail. O público que manda e-mail é muito mais reduzido do que o público que responde o story. Então, o engajamento das pessoas ele é muito maior no Instagram por conta disso. Ele é mais prático. Você chega no seu público mais, de forma mais simples. E dessa forma, a caixinha de perguntas acaba sendo uma das principais, assim, um dos principais feedbacks que a gente tem em relação ao público que a gente acompanha, que acompanha a gente. Além disso, quem está em outras mídias costuma ter o Instagram. Então, é uma forma de você agilizar o processo. Você passa informação em outras mídias, mas quando quer falar com o seu público de forma mais rápida, você tem lá o Instagram para poder receber mensagem e tudo mais. Eu separei 3. Uma aqui que é mais associada à bioinformática, que por ser um tema mais específico, você vê que é um público menor, mas ele se vale muito dos cards para poder explicar temas importantes. O biotecnologista, que além de ser uma página de, acho que de vende cursos também, mas eles têm muita, fazem muitas atividades de divulgação científica, de explicar estatística, por exemplo. Então você tem cards que ajudam na noção de p-valor, sabe o que é o normal. Então eles vão explicando por meio de cards. Isso faz com que as pessoas fiquem mais atentas ao conteúdo que é postado. E eu nunca vi um cientista, que elas também têm um canal no YouTube, mas para muitas coisas elas acabam indo mais no Instagram. E ultimamente elas têm investido bastante nos Reels, esses vídeos mais curtos. Não sei se porque chega mais gente, eu não sei informar para vocês o porquê disso. Mas a maioria dos últimos criação de conteúdo para o Instagram delas tem sido os Reels. Estão subindo curtinhos, tirando dúvidas, que elas fazem com uma frequência até razoavelmente grande, né? Aqui eu trouxe alguns exemplos para vocês. Tanto de cards do biotecnologista, quanto de bioinformática lá que eu falei. Então pode ver que a divulgação é por imagens. As imagens são numeradas com esses pontinhos aqui para situar a pessoa. E pode ver que elas são bem chamativas. Então, a fonte é grande, colorida, pouco texto, porque as pessoas não vão ler muito texto, muitos emojis e, mais uma vez, muitas cores. Então, eles fazem isso para tentar captar a atenção das pessoas,
porque com pouco texto, muita imagem e muitos elementos que são da rede social, você acaba sendo prendido por aquela mídia. Então, eles pegam sua atenção ali. Aí, da mesma forma, o da bioinformática também faz. Então, ele vai falando de assuntos que são mais... têm menor apelo das pessoas, que é programação, matemática, mas ele faz sempre tudo muito bem ilustrado. Então, ele traz aqui figurinhas, textos bem divididos. Aqui ele traz um pouco mais de texto, mas sempre colocando parágrafos menores. Parágrafos curtos, com mais imagens, sempre separado por pontos, então é bem bacana o jeito que ele coloca. E por ser um público mais especializado, ele até pode arriscar um pouco mais e colocar mais texto nos cards dele. Isso é bem bacana de ser percebido também. Continuando, falando de mídias, passou da parte de mídias, né? Então falei vídeo, imagem e áudio. Agora, partindo para eventos presenciais. Os eventos presenciais, eles são um pouco diferentes quando a gente vai falar de divulgação científica. Por quê? Quando a gente vai falar em eventos presenciais, a gente fala de estrutura muito maior. Por ter uma estrutura muito maior, você acaba atingindo mais pessoas próximas a você. Então, elas são da mesma cidade, da mesma localidade. Então, elas têm uma mentalidade mais semelhante. Então, você pode tomar certas liberdades como regionalismos. As atividades que vão ser feitas nesses locais, elas têm que ser mais práticas. Porque ninguém vai sair de casa para acompanhar o evento de divulgação científica que tenha palestra. Essa é uma experiência que a gente tem aqui, a gente fez isso, e era muito claro, assim, que quando você tinha palestra, botar as pessoas para sentarem no auditório, coisa assim, não vai. As pessoas não vão. A gente mesmo não tem paciência para uma hora do que está fazendo para ir lá assistir uma palestra. É chato. Então, a gente tem que pegar em conta que quem está ouvindo a gente quer ver prática, quer pegar, quer se envolver com as atividades. Então, é por isso que quando a gente tem um evento presencial, é usar e abusar de práticas e maquetes. Práticas são experimentos rápidos, feitos na hora, que são explicados. Se a pessoa puder ver um líquido mudando de cor na hora, pegar uma placa bacteriana, olhar uma maquete, tudo isso é muito mais interessante e chama mais atenção. Outro ponto que acaba meio que dificultando, às vezes, é que necessita um grande número de voluntários. Porque uma vez que você está divulgando para muita gente, você tem que dar conta de acolher todo mundo. E, às vezes, por conta do horário comercial, chega todas as pessoas ao mesmo tempo. Então, esse é um dos maiores desafios em qualquer evento científico que a gente for fazer, é abarcar todo mundo, lidar com todo mundo que vai aparecer. Então, é sempre um desafio. E o que a gente pode fazer é setorizar o ambiente. Você tem, por exemplo, 8 salas para poder fazer um evento científico. Você divide as atividades nessas 8 salas e faz as pessoas pararem lá em grupos. E é sempre interessante terem monitores, volantes, que vão administrar essa entrada e saída de pessoas. Porque isso impacta muito no sucesso do evento. Outro ponto, é o uso de recursos multimídia. Se tiver slide, usa. Se tiver fotos, imagens, cartazes, o que tiver que possa ser pegar e visual, usa. É sempre importante que tenha essa noção para as pessoas. Outro ponto é que quando a gente tem um evento científico, a gente costuma ter uma diversidade de áreas muito grande. Um exemplo da feira de biologia aqui. As fotos aqui, todas elas são da feira. Lá na feira, eu lembro que a gente tinha várias salas, então a gente tinha sala de zoologia, sala de botânica, de micologia, ciências da terra, genética e saúde, sala multimídia, sala de micologia. Então a gente tinha várias salas, cada uma sala temática. E por conta disso, a gente tem que ter pessoas que entendam desse assunto para poder passar para frente a informação. E elas têm que estar imersas no que elas estão entrando. Então, era bem bacana que a gente tinha
essa decoração das salas. Quando elas entravam, já sabia de que se tratava. Então é muito bacana que tem essa imersão. E, por conta disso, a gente tem interação mais próxima com o público. Isso que é muito bacana. Porque uma vez que você está vendo o público na sua frente, ele te faz pergunta, ele aponta. O público muitas vezes pensa coisas que você jamais imaginou. E são perguntas muito relevantes. E é muito bacana de ver esse interesse. Às vezes a gente subestima um pouco o nosso público. Por exemplo, a gente trabalha com criança e acha assim, a criança não vai saber o que é o DNA. E a experiência que eu tive foi que elas tinham uma noção. Então a gente fez um experimento com crianças e perguntava, o que vocês conhecem do DNA? Eles falavam, a gente conhece, sabe que passa informação, sabe da dupla hélice. A gente perguntava para um e a criança falava, eu vi no Homem-Aranha isso aí. Eu vi em tal coisa. Então eles têm uma noção da cultura pop. Então é muito legal que a gente aproxime eles desse conhecimento com base nisso. Então é muito importante usar as feiras nesse sentido. Geociências, uso de Jurassic Park, traz dinossauros, que tem muito apelo. Zoologia, o pessoal adora mexer nos bichos, adora pegar. Muito bacana. Botânica, tem muito experimento que você pode fazer, mudança de cor, transporte de substância. Então tudo isso acaba interessando as pessoas, é bacana de ver. E um outro evento que eu trouxe aqui é a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Ela teve um foco muito em um público muito diverso. E a diferença dela para a feira é que ela é um evento temático. Como é um evento que ele vem lá do Ministério de Ciência e Tecnologia, o tema desse ano foi 200 anos de independência do Brasil. Então a gente teve que fazer um evento todo pensado nesse sentido. Então o que a gente fez? Isso aqui foi mês passado que a gente realizou. Nesse evento, a gente preparou práticas, maquetes e oficinas e montou uma linha do tempo. Então, a gente tinha uma linha do tempo com as principais medidas de higiene e avanços na saúde desses últimos 200 anos. Então, foi muito bacana ver esse envolvimento, porque as pessoas iam passando de ano a ano e vendo o que foi inventado ali. É muito legal ter as práticas, como eu falei, porque as pessoas podem, de fato, participar das atividades. Então, um exemplo aqui. Aqui a gente fez placas bacterianas. Então, a gente fez cultura de bactérias de locais. Por exemplo, corrimão, botão de elevador, maçaneta de porta, óculos. Então, a gente fez várias placas, mostrou isso para eles. Aí eles foram vendo a diferença de bactérias em cada placa, foram participando do experimento, passando de mão em mão, vendo o que era a placa de Petri. Ligado a esse experimento, a gente fez um outro de lavagem de mãos, onde a gente colocou na mão deles álcool com tinta fluorescente. Aí eles lavavam as mãos, né, faziam um movimento de lavagem de mãos. Depois colocavam dentro de uma caixa de luz negra. Onde ficava colorido é porque o álcool chegou, e onde não ficava quer dizer que não limpou. Então eles tinham uma noção muito boa de onde que sujou ou não, onde que limpou ali ou não. Então foi bem bacana esse experimento. Aqui foi o da placa ainda. E com as crianças menores, a gente fez construção de DNA de jujuba. Foi muito bacana ver essa noção para eles, porque a jujuba chama atenção, é comida. Então as crianças ficavam bem animadas de fazer e chamou muita atenção essa prática. Então é bem bacana aqui, foi só algumas fotos que eu trouxe de exemplo. Então, mais uma vez, é uma questão que sempre é um complicador nesses eventos. É o grande número de voluntários envolvidos. Não tem como. Se você vai fazer um evento dessa magnitude, precisa ter muita gente envolvida. É necessário que a gente tenha muitos monitores. Mais uma vez, usar recursos multimídia, eles ficam muito interessados com isso. O público que a gente pega, geralmente aqui foi fundamental e médio. Só que muitos curiosos que estavam passando na rua também entravam, então a gente fazia atividades com eles também. Tinha até um pessoal que estava passando vendendo pulseira e tal, que passava e olhava também, a gente explicava com eles. É muito bacana esse envolvimento das pessoas. A gente também fez parcerias,
Então, não era só a Fiocruz aqui. A gente conseguiu um museu móvel da UFMG. Eles têm. E falou também com o pessoal que é observador de aves. Então, eles têm projetos que eles falavam que eles têm aqui, mostravam para os alunos como é que eles faziam, as espécies que tinham por aqui. Então, é bem bacana essa questão. E, mais uma vez, interação próxima com o público. A gente está ali do lado deles. Então, eles vão tirar mais dúvidas, vão ficar menos com vergonha de perguntar. Então, isso é muito bacana ver essa interação com eles. E, como considerações finais, né, que eu quero trazer para vocês, é que o conteúdo científico ele tem que se adequar ao seu público, não é o contrário. Então, não é porque você é um pesquisador muito bom que é o público que tem que se esforçar para entender você. Não é. É você que tem que se esforçar para poder falar de uma forma que as pessoas lhe entendam. A compreensão está na mão de quem fala, não de quem escuta. Então, é muito importante levar isso em consideração. A captação de atenção desse público mais jovem tem que ter dinamicidade. É o que eu falei para vocês, tem que ser rápido. Criança se distrai muito fácil, adolescente se distrai muito fácil. Então, para a gente poder trazer essa atenção deles, a gente fazia prática, pegava na mão deles, mostrava coisa para eles, podiam pegar nas coisas, brincar, trazia coisa de cultura pop, aí eles interagem muito mais. As mídias digitais, elas atingem públicos que são diferentes. Essa é uma vantagem das redes sociais. Quando você impulsiona uma propaganda, coisa assim, você acaba chegando em pessoas que normalmente não veriam aquela informação. Então, acaba que você quebra um pouco aquela bolha e chega em mais pessoas diferentes. Então, é muito bacana ter essa percepção de mídias digitais. Mais ainda do que no presencial, falar para pessoas que você talvez nunca pensou que falaria. Achou que nunca chegaria nelas. E, para encerrar, né, que a participação da população em eventos presenciais tende a ser muito maior. Então, a logística de recepção tende a ser uma questão muito importante a ser levada em conta, porque imagina você ter que, do nada, chegar a 9 escolas cheias de alunos, você ter que enfiar elas em salas cheias de conhecimento. É meio aterrorizante. Então, assim, é muito importante que a gente tenha uma noção do nosso público e do espaço que a gente tem, para saber quantas pessoas a gente pode abarcar nesses eventos, tá? Então, é isso. Agradeço a atenção de todo mundo. Dúvidas podem ficar à vontade. A gente vai discutindo aqui, tá? E muito obrigado. Davi, uma excelente palestra, incrível. E é interessante, né, a gente imaginar assim, que às vezes a gente acaba passando despercebido alguns canais desses que eles têm de fato um foco científico, né? E a gente, quando tu coloca lá, a gente percebe que assim, tem alguns canais que de fato são específicos, mas outros eles não são tão específicos. E lá vai ter todo tipo de pessoa absorvendo aquele conteúdo. Então, temos assim uma expansão, realmente, né? Desse conhecimento científico chegando para todo tipo de pessoa que a gente possa imaginar. Até a pessoa que não está lá para receber aquele conteúdo, ele acaba vendo. Às vezes, ele gostou da forma que a pessoa usou a estratégia. Então, eu achei muito bacana. Realmente, uma palestra muito boa. Tipo assim, a gente está aberto a perguntas para o professor Davi, né? Ele tirar, dar os esclarecimentos. Então, a pessoa que quiser já pode colocar a sua pergunta no chat para o professor estar aqui respondendo para a gente ao vivo. Né? Fabrício, um ponto que eu não falei, né? Mas que acho que também vale a pena mencionar. É que quando você fala de redes sociais, você está falando também de lidar com haters. Então, sim, é um ponto que muita gente não está preparada para lidar com haters e acaba afastando muitas vezes. A gente teve isso aqui na Fiocruz. Por exemplo,
a gente não tem um Instagram de divulgação científica da Fiocruz. Por quê? Porque a gente chegou à conclusão de que para ter um Instagram de divulgação científica, teria que ter uma pessoa especializada em responder dúvidas e questionamentos que chegassem. Ela não poderia ser grosseira com quem falasse bobagem nos comentários. Então, ia demandar uma preparação que a gente não tem. Então, por conta disso até, que o nosso podcast, acho que ele teve um alcance baixo, porque a gente não tinha muito como divulgar. Então, acabou sendo muito boca a boca, porque a gente não pensou na estratégia de como lidar com essas questões, com haters, com bots, com robôs. É meio complicado de falar com essas questões. Ainda mais quando você fala de situações que podem ser meio polêmicas do ponto de vista negacionista. Você vai falar de vacina, aí já chega um monte falando lá da vacina causa autismo. Não. Aí você vai mostrar artigo, vai mostrar tudo, e tem gente que não aceita. Então, assim, é uma questão que é complicada também para a gente falar de mídias sociais. Aguardando aqui as perguntinhas, mas ainda nossos internautas não colocaram, mas eu tenho aqui as minhas perguntinhas. Fica à vontade. Eu percebi, assim, durante a palestra, quando... Que é engraçado, às vezes a gente não tem a sensibilidade, né? A gente vê, entende a situação, mas a gente parece que não está uma paradinha, às vezes, para ter uma sensibilidade maior sobre a temática. E aí, eu vi muitos canais durante a pandemia, principalmente, né? Falando da questão mesmo da pandemia, vacina e tal. Só que, para mim, eu achava um conteúdo um pouco natural. Eu não tinha tido a sensibilidade para ver a importância desses canais, não só para divulgação. Mas uma coisa que depois, ao longo do tempo, foi passando, e hoje, quanto à palestra, deu para a gente reafirmar bem que a importância desses canais, essas mídias, né, foi principalmente, não foi transmitir a informação, mas foi o combate às notícias falsas. Que essas notícias falsas, a gente sabe que elas voam muito mais rápido do que qualquer informação correta científica. E aí teve sim uma explosão de gente, né, acreditando fielmente nessas mentiras. E para a gente desmistificar, a gente tem um certo trabalho, né? E aí essas mídias, elas trazem uma abordagem científica, mas bem mais dinâmica, bem mais prática, bem mais rápida, né, trazendo a informação correta que as pessoas do mundo de hoje, o mundo que está sempre agitado, acaba tendo essa informação e, de certa forma, ela vai lá, cara, será se realmente qual é a informação verdadeira? Aí dá aquele alerta, aí sai dando aquela procurada, então a gente vai tendo isso. Então, é importante essa divulgação, principalmente nesse combate das falsas informações que tomam de contas na internet adentro, né? Então, é muito bacana. E tu colocou algumas sitezinhos ali, canais, alguns eu já tinha visto, outros não, achei bem bacana. Aquela das moças, uma cientista, né? Nunca vi um cientista. Eu não conhecia, mas eu já vou deixar aqui para depois já ir lá dar um comentário, porque a abordagem parece muito interessante, porque é bem simplória até, né? O jeito, pelo visto, o jeito dela trabalhar, então acaba cativando muita gente, principalmente crianças, jovens, né? Então, elas são muito recentes, então assim, elas não estouraram, como a Átila, por exemplo. E o que eu achei legal é porque elas trazem temas que são de dia a dia. Então, elas trazem, por exemplo, as coisas do Masterchef. Ela traz as receitas do Masterchef, como é que elas funcionam. Aí teve notícia, não sei de que foi, alguma coisa de produto de limpeza. Elas trouxeram assim, quais produtos de limpeza a gente não pode misturar? Elas trazem. Então, assim, sempre que aparece alguma informação mais polêmica, elas costumam trazer discutindo.
Então é muito bacana. Você encontra aqui, o canal delas é um dos mais recentes, eu acho. E para mim é um dos que eu acho mais interessante o jeito que elas trazem. Então, por exemplo, abri aqui agora, durante a Copa, elas vão falando das nacionalidades, falando da Arábia Saudita, Dinamarca, Argentina. Aí vão falar de temperos, elas falam muito de comida, porque uma delas tem doutorado nessa parte de dieta. Então elas trazem muito essa questão de jejum intermitente, funciona, não funciona, por quê? Então eu acho essa abordagem delas muito bacana, o jeito que elas trazem informação. E assim, de certa forma, realmente lidar um pouco com comida, é um conteúdo que desperta muito interesse também, né? Porque a gente está sempre meio que preocupado com a alimentação saudável, com as dietas. Então realmente teve muita assertiva, né, no canal dela em trazer uma informação importante de forma acessível e desmistificadora. Outro ponto da tua palestra que eu achei muito interessante foi de apontar uma necessidade de uma divulgação científica prática nos eventos presenciais, né, nas feiras. Às vezes, a maioria dos eventos que a gente geralmente tem hábito de ir, a gente percebe essa falha, ou pelo menos tinha muito antes, né? Um evento mais pautado em palestra e tal. E realmente a gente percebia, de certo modo, a falta de interesse dos participantes nas longas palestras e poucas atividades, né? Mas eu achei muito bacana esse contraponto que você colocou sobre a divulgação científica presencial. E achei muito interessante as fotos, né, que você colocou da Semana da Divulgação Científica e Tecnológica, né, que vocês fizeram. O tipo de atividade foi muito interessante também. A da Jujuba, ela é uma prática que eu acho que nunca sai de uso, e ela sempre traz um excelente resultado. Já participei de algumas e sempre foi muito bom. E outra coisa, Davi, que eu achei também, é que a gente sempre aprende. Você colocou assim que às vezes a gente realmente ignora o conhecimento do outro, mas a gente sempre aprende porque o outro sempre traz o que a gente não enxergou, né? A gente sempre quer encontrar algo bem difícil, bem complicado no meio das coisas e não olha. Às vezes a pessoa vai assim, uma informação realmente bem simples e depois a gente fica lá, e aí? Fica se martelando e tal. Então, essa questão do aprender com coisa realmente pequena, às vezes a gente só vai quando está envolvido numa participação assim. Mas foi muito bom. E uma palestra muito boa mesmo, excelente. Davi, eu não vi aqui, a gente não está tendo muitas, acredito que a gente está com 6 pessoas agora na nossa live ao vivo, né? Mas os presentes ainda não se manifestaram. Creio que tem muitas dúvidas para o momento, mas a gente vai deixar aqui em aberto, sempre que possível a gente vai tá respondendo, né? Tranquilo. O horário também não ajuda muito, né? Questão de 6 horas. Muita gente chegando em casa agora, né? Eu acho que a de 7h30, agora já vamos ter um públicozinho maior. E já adianto e convidar os que estão presentes para a próxima palestra de 7h30, que também vai ser uma palestra muito bacana, tá? Você pode, Davi, já fazer as suas considerações de antemão. A comissão agradece a sua disponibilidade, o seu enorme conhecimento de você ter colocado, sintetizado de uma forma muito bacana para a gente, de uma forma bem, bem didática mesmo. O Samuel está parabenizando aqui a palestra, né? Obrigado também, Samuel, pela interação. Se quiser ainda fazer alguma pergunta, professor, a gente tem ainda um tempinho, né? E realmente foi uma explosão de conhecimento, tá? Palestra muito bacana,
aprendizagem total. Obrigado. Eu queria não trazer muita teoria, né? Só aquela parte inicial ali, porque eu já vi muita gente falando assim, eu faço divulgação científica, aí só vai para o congresso. Isso não é divulgação científica, aí a pessoa fala que faz. Então, eu acho que é bom destacar isso, porque é um erro muito grande de pesquisador mais antigo, de achar que não tem que dar um retorno porque ele está fazendo, achar que é o outro que tem que se adequar ao que ele está falando e aprender e estudar. E não é bem assim. Hoje, a visão que a gente tem é bem diferente. Conhecimento hoje é construído, não é despejado. Então, é muito importante que a gente tenha essa noção, sabe? Aí, como isso que eu falei aqui é mais uma questão muito de experiência, de coisas que a gente foi vivendo e aprendendo, não tem, né, em livro, não tem em apostila. Então, foi muito de resumir um pouco do que a gente teve de experiência nesses últimos anos, né, fazendo divulgação. Davi, o Samuel está fazendo uma pergunta. Você consegue ver aí? Estou conseguindo ver. Se dá para usar essas fontes em aula e escola. Olha, em aula e escola, geralmente é mais fácil a gente usar vídeo. Vídeos curtinhos, você consegue usar. Porque podcast, eu acho que já não entra muito, porque é muito individual. Cada um escuta no seu tempo, quando tem. Então, você imaginar uma sala de aula e colocar os alunos para ouvir um podcast, eu acho que é possível, mas eu acho que ele é muito longo, costuma ser muito longo. Então, eu não vejo muito dessa forma. Eu acho que a mídia para uma sala de aula é vídeo. Então, é tipo quando você aluga uma sala de vídeo para passar um filme para uma turma. Aí você meio que coloca aquela turma para assistir um filme. A mesma ideia, só que com um vídeo. Você tira 20 minutos, meia hora de uma aula para assistir um vídeo de divulgação científica. Isso era muito feito com vídeos do Átila. Os vídeos deles são muito bons para essa forma de divulgação científica. Pois, Davi, eu acredito que a gente já possa, né, finalizar e, mais uma vez, convidar todos para a palestra agora das 7h30. Bem, Fabrício, eu agradeço demais a atenção aí de todo mundo. Espero que não tenha sido chato, tenha sido mais fácil de pegar a palestra, mais tranquilo de acompanhar. E eu não coloquei meu e-mail de contato aqui, mas... vou colocar aqui no vídeo rapidinho, aqui no chat. Não sei se aparece para todo mundo. Acho que não aparece. Mas aí qualquer coisa vocês podem falar com o pessoal aí da organização, que aí eles arranjam o meu contato com vocês, caso precisem conversar alguma coisa, precisar e tal. Estou sempre à disposição aqui. Eu vou só tentar colocar bem aqui, ver se aparece o teu e-mail, que já, mas eu já deixei teu e-mail nos comentários aqui do YouTube. Os participantes já podem. Mais uma vez, em nome da comissão organizadora do 3º Congresso de ConexBio, da Bio10 Digital, a gente lhe agradece imensamente e já adianto dos próximos convites, espero você já participar para trazer mais informações para a gente, que a gente possa, né, absorver parte do seu riquíssimo conhecimento, para que a gente também possa aplicar nas nossas salas de aulas, no nosso dia a dia, na nossa comunidade, e fazer esse papel que você fala, do retorno, né, para a sociedade enquanto pesquisadores, estudantes, cientistas. Né? Davi, até a próxima. Até. Fico sempre disponível, viu? Obrigado.
Boa noite a todos. Boa noite também. E agora a gente se encontra logo mais na palestra número 8.